aquilo que o olho não viu, aquilo que o ouvido não ouviu, é o que eu tenho preparado para aqueles que me amam, para aqueles que me buscam e continuam na minha presença. Quando Deus escolhe o homem, Deus olha na sua esterilidade, na sua idade avançada e diz: vai gerar para mim. Quando Deus olhou para a tua vida, você não tinha, não podia e você não conseguia. Deus te viu e disse: vai gerar para mim. Senhor está dizendo: segura na tua promessa e vai, porque eu cumpro. Segura na tua promessa e vai me adorando, porque eu vou cumprir. Eu vou cumprir a promessa de Deus. Mas Senhor, não dá. Senhor, eu sou completamente avançado de idade. Senhor, Senhor, aquilo que o Senhor me prometeu parece impossível. Quando Deus promete, é acerca do impossível na tua vida. A promessa é na tua vida. Deus não precisa da interferência do homem para ver cumprindo a sua promessa. Quando Deus te prometeu: vai pregar para mim, vai cantar para mim, vai profetizar, ganhar almas para mim, o Senhor está dizendo: eu não preciso da interferência do homem, colocando os pés pelas mãos e tentando fazer da maneira do homem, não. O Senhor está dizendo: só me adora que eu cumpro, só me adora que eu te exalto, só me glorifica que eu te levanto do pó e cumpro aquilo que eu te prometi. Na hora certa e no momento exato, eu salvo a tua família. Na hora certa e no momento certo, eu tiro teu filho da droga e coloco o pregador. Na hora exata e no momento exato, eu trago teu marido para a igreja. Aqueles que ouvem as minhas palavras e as praticam, é semelhante ao homem que edifica sua casa sobre a rocha. Veio o vento, veio a tempestade, veio a calúnia, veio a difamação, mas firmou na rocha, ninguém derruba. Firmou na rocha, ninguém tira da presença de Deus. Firmou na rocha, pode vir o que vier, vai permanecer de pé na presença do Senhor. Vai permanecer de pé. Por que, pregadora? Porque não firmou no homem, não, firmou na rocha. Porque não firmou nas coisas do mundo, não, firmou na rocha. Eu vou te curar, eu vou te levantar. O Senhor está dizendo: quando o homem não te viu, eu te vi na tua aflição, eu te vi, aleluia, enquanto você chorava pela madrugada. O Senhor te viu, ele te viu. O Senhor te viu, ele te viu. No deserto eu te faço crescer. No deserto, pregador, e seu hábito no deserto, se você habitar no deserto, eu te faço crescer, prosperar, e todos verão Deus na tua vida.